Olá, tudo bem com você? Eu leio Marcos capítulo 9, versículo 29, que diz o seguinte. Ele respondeu, essa espécie só sai pela oração e pelo jejum. Logo depois de descerem do Monte da Transfiguração, indicado tradicionalmente como Monte Tabor, Jesus e seus discípulos foram para o vale. Lá encontraram um pai muito angustiado por causa de seu filho, que estava em grande sofrimento por estar endemoniado. Jesus logo percebeu que se tratava de uma legião de espíritos malignos. Nessa ocasião, o mestre ensina um princípio muito importante. A oração e a consagração são cruciais para vencermos as batalhas espirituais que nos cercam. Também vemos aqui que existem diferentes níveis de batalhas espirituais e que a consagração em oração é uma das chaves para vencê-las. A consagração é a arma para enfrentarmos o vale. Fique sempre atento e alerta. Sempre que estiver diante de uma situação de embate espiritual, não haja por impulso ou pelas opiniões das pessoas. Busque discernimento antes de agir, falar e decidir. Se possível, tire um tempo de oração e faça um voto espiritual específico para que você seja preparado para o que está por vir. O reino espiritual respeita o princípio da autoridade, mas há cristãos apanhando desnecessariamente porque não levaram isso a sério. Quais batalhas você tem enfrentado hoje? Qual foi a última vez que você fez um voto espiritual e de oração por você e por sua família? Esse texto bíblico também nos fala da importância da cobertura espiritual dos pais sobre os filhos. Viver em consagração pode não ser fácil nem prazeroso, mas é necessário para uma vida de consistência e vitórias. Na oração e na preparação, você receberá tudo o que precisa para enfrentar as batalhas que está vivendo hoje. Em nome de Jesus, você será bem-sucedido em toda e qualquer missão.